E aí, pessoal, sejam bem-vindos aqui para mais um vídeo do nosso canal. E hoje a gente vai mostrar para vocês como que a gente faz para lavar as nossas roupas. Isso, lavar roupa na estrada é uma função, né? A gente tem que procurar uma lavanderia, porque nem todo lugar que a gente se hospeda tem máquina de lavar. Então a gente está indo atrás aqui agora de uma que é lavanderia self-service, que você mesmo coloca a roupa na máquina, espera ela bater, depois coloca na máquina de secar. E a gente vai mostrar aí para vocês um pouquinho de como que funciona essa rotina nossa. É, bora lá com a gente então? Bora! O mundo está na rede, bora, bora. O mergulho na piscina, bora, bora. Partiu cachoeira, bora, bora. E tomar banho de mar, bora, bora. Acabamos de chegar aqui na lavanderia, mas agora vamos pegar as nossas roupas, nosso saquinho básico de roupa. Aí, galera. Nossa. Pouca coisa, quase nada. O saco vai rasgar. Bora lá. Olha o valor aqui. E o legal é que é 24 horas, ó. Vamos conhecer como é que funciona. Aparentemente não tem ninguém, então. É literalmente self-service. É. Então a gente vai colocar ali. Vamos ver como é que funciona. Antes de pagar, dicas importantes. Vamos mostrar lá para vocês. Verifique se a máquina está liberada. Não ultrapassar a medida do cesto. Se abrir a secadora durante a secagem, lembre-se de apertar o botão ligar depois de fechar a porta novamente. Home e Comfort são injetados automaticamente durante a lavagem. Legal. E não é permitido lavar ou secar artigos de pets, tênis ou tapetes. Para remover manchas mais difíceis, pode colocar um pouco de alvejante na gaveta da lavadora. Faça o pagamento e liberação das máquinas. Separe as roupas brancas das coloridas. Coloque as roupas no cesto. Evite prensá-las. Máximo de 10 quilos por operação. Então a gente vai ter que pegar dois cestos. E. Coloque as roupas na máquina de lavar, feche, selecione o tipo de tecido, pressione verde. Aguarde acabar o processo e a secagem, coloca na secadora, fecha e inicia. É, então primeiro começa. A de baixo é a lavadora, a de cima é a secadora, né? Aqui. É isso. Olha, eu tô pegando o cesto, só que eu achei ele um pouco pequeno. Vamos ver o que cabe dentro dele. Bora fazer um milagre aqui, né, gente? Porque É roupa, hein? é roupa. Vamos jogando aí dentro. Por que que a gente tá com tanta roupa pra lavar? Porque a gente tá um período sem lavar roupa. Já tem uns 10 dias, pelo menos. Exato, não é qualquer lugar que a gente conseguiu achar pra lavar. Nesse esquema, né, da gente vir colocar a própria roupa, porque é o esquema que a gente prefere. Pode deixar ficar aí e dentro sozinho, ó. Se não, como eu um jogo todas. milagre, as roupas caem no cesto. Mas é isso, faz parte da operação de quem viaja. A gente não tem motorhome e mesmo que tivesse, a gente ia ter que fazer esse processo. Ou no máximo lavar uma roupa ou outra no chuveiro, mas não, pra gente não tá sendo esquema isso. Já vamos encher a segunda aqui também, hein? Equilibrando que essa aqui tinha ficado mais cheia que aquela. Nome, telefone, data de nascimento. Qual que a gente escolheu? Ah, 2149-2147. Estamos pagando a primeira maquinada para lavar. Aí depois a gente vai pagar a segunda maquinada para lavar, porque é uma de cada vez.
E depois a gente vai fazer esse mesmo processo com a de secar. Já tá apitando, ó. Tá ali? Já começou o processo, eu acho. Ah, tá. É esse, né? Isso. Aê! Agora vamos ligar a outra. Meia hora aí pra roupa bater, a gente conta pra vocês se deu certo daqui a pouco. Então enquanto a gente espera bater, a gente vai ficar aqui de castigo, vigiando. E eu vou ali procurar algum lugar que tenha sacola. Vou ver se vou no mercado já comprar algumas coisas também. Porque a nossa sacola tá toda rasgada e não vai dar certo levar nessa sacola depois. Certo? Então até já. Bom, agora que terminou aqui de lavar, eu vou colocar pra secar naquela máquina ali. Pegar a máquina de secar, 2148, continuar, inserir cartão, crédito. Iniciou a máquina de secar. Acabei de colocar a segunda máquina para secar e agora vamos esperar. Para secar demora mais um pouquinho. E aí depois a gente vai colocar tudo aqui nessa sacola, porque a outra rasgou. E aí finalizou a parte de lavar roupa hoje. Arrumei duas sacolas grandes no mercado, ó. Acho que agora dá pra gente levar as roupas. Aí pra tirar as roupas da máquina, da secadora, colar os dois cestos ali. Pegar as sacolas grandes, deixar no mercado. Prontinho, galera. Missão cumprida. Agora é só chegar em casa, dobrar e acabou. Falou, valeu. Bom, depois que a gente lavou as nossas roupas, né? Teve algumas que não secaram. Então a gente tá colocando elas aqui, ó, espalhado na cama pra poder terminar de secar. E vai ficar aqui até a hora que secar. As peças, as menores, elas vão secando, a gente vai tirando e dobrando. Mas aí sempre fica, né? Uma partezinha meio úmida. E é assim que a gente termina de secar as nossas roupas. Eu tô aqui, galera, editando vídeo pra vocês. Isso aí. Aqui, ó, o laptop. Sempre na função, produção. E acho que nesse mesmo vídeo a gente vai dar um grau nesse meu cabelo, hein? O que vocês acham? Pode ser, ué. A gente vai terminar esse vídeo dando um grauzinho no meu cabelo. Pra ficar... estilo. Então, até já. Bora lá, galera. Dá um jeito nessa juba. Que não tá dando mais, não. Aí. Parece que é cabelo de doido. Tem que puxar o tapetinho. Ó, minha cabelo é Leila chegando aqui, ó. Não me responsabilizo por atos falhos. Trazendo a cadeira. Vamos ver como é que a gente vai conseguir colocar isso dentro do box. Pega aí, vamos ver. Olha a arte. Eu sou bom de tetas. Nossa, vai dar ruim. Aê! Não, mas vai cair tudo aqui no chão? Ah, tem que ficar mais aqui pra dentro, então. É. Vai ser dificultoso, mas, né? Aí fica aqui assim, ó. Né? Aqui dentro do box. Aí já cai tudo aqui, mas eu vou catar, não vou deixar ele pro ralo, hein? Tem que catar o cabelo, tem que catar o cabelo. Pegou a maquininha? Não, era pra você ter pego, né? Pegar. Tá aí dentro aí, ó. Aí, galera, nossa caixa de banheiro, como é que é? Tirava tudo de banheiro nosso aí dentro.
Essa é a maquininha milagrosa. Tá sem bateria? Tá sem bateria? Putz. Faiu, vou ter que ir lá no carro. Essa aqui é o quê? Milagrosa? É milagrosa, ela faz a barba e o cabelo. Galera, eu vou ter que descer lá no carro que tá no estacionamento pra pegar dentro da caixa que eu tenho lá outra pilha e já volto, hein? Vai dar certo, vai dar certo. Logo três. Quero ver se não dá certo. Agora vai. Está entregue. Bora lá. Bora. Que facilita se eu arrumar o bolo certinho, né? Quer arrumar aqui do lado, ficar o risco bem certinho? Pode deixar que eu arrumo. Tá bom assim? Tá. Bom, finalizei, tirei todo o cabelo que tava grande, ó como ficou. Aí tem uma linha aqui que separa, né, me ajuda a separar o corte de onde eu raspo do cabelo mesmo que tá comprido. Vou tirar essa parte aqui, esse pente, e aí agora eu vou usar a zero pra poder fazer o acabamento, que é o desenho aqui atrás da nuca e o pezinho aqui atrás da orelha. Eu sou uma profissional, desculpa. Tira pra mim, por favor. É só puxar, ué. Tcharam! Dá uma limpada, né? Pronto, finalizado. Corte de cabelo completo. E aí, galera, ficou bom? Gostaram? Obrigado, meu amor. Te arrasa. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado aí de ver um pouquinho da nossa vida na estrada, dos bastidores. Se você gostou, não esquece de deixar um like. E comenta aí que tipo de curiosidade que você quer estar vendo, que a gente pode estar trazendo aí também para vocês nos vídeos. E se inscreve no nosso canal, compartilhe esse vídeo com seus amigos para eles saberem mais sobre a nossa viagem, os nossos bastidores. E até o próximo vídeo.